Reflexos, tá bom. Esse é o solo do santen, né? Começa aqui na terceira corda, que é sétima casa para nona, aí vem na oitava e volta na nona, na oitava na segunda corda. Depois, dois bends na segunda corda e volta para a terceira. E aí vem esse lickzinho aqui que é meio enjoado. Vai ter aqui na terceira corda sétima e nona, na segunda corda oitava e décima, volta na oitava, e aí vai fazer um slide até a décima primeira. E aí é com o dedo 2, na décima terceira toca duas vezes. Não, opa. Depois dessas duas vezes aqui, vem para a décima quinta, volta para a décima terceira, bend na décima quinta, volta na décima terceira e termina aqui na nota Lá, na terceira corda, décima quarta casa. Né? Aí agora vai ter esse slidezinho aqui. Na terceira corda, na décima quarta casa, e aí com o dedo 1, a gente vai tocar aqui na segunda corda duas vezes. E agora repete a mesma coisa aqui na nona casa e na oitava casa na segunda corda. Aí termina aqui na nota Lá, na quarta corda. Né? Agora a quarta corda. Faz aqui a nota Si. Volta para o Lá, na corda de baixo. Terceira corda, sétima casa. Na corda de baixo ainda, na segunda corda. Duas vezes. Na décima casa aqui na segunda corda, vai fazer o bend. E depois desce duas vezes. E termina aqui na oitava casa. Depois tem esse lickzinho cromático aqui na primeira corda. Décima e volta cromático. Depois na décima segunda, volta cromático. Aí vai para aquela partezinha dos bendzinhos. Esses bends são, na verdade, vários, por três bends. Na terceira corda, sétima casa. E depois na terceira corda, quinta casa. Na terceira vez que vai fazer isso, vai fazer um slide aqui para nona casa, na terceira corda. E aqui na segunda corda vamos tocar na oitava casa. É. Tem esse último lickzinho. Décima segunda casa na primeira corda. Décima. Oitava. Décima. Oitava. E aí termina aqui na décima casa na segunda corda. E aí vai para aquele do something. Pode ser aqui também. Parece que o som é de Telecaster mesmo, né? Só que usando tipo uma caixa Leslie.